de mining global de Bitcoin. Obrigado pelos 221 sats. Mr. Bitcoin, bring me money. Aê, obrigado pelos sats. Mandem sats. Eu fico muito feliz com sats. Muito obrigado. Olha só, pesquisadores lá em UK, os caras desenvolveram uma tecnologia e patentearam já, obviamente. Tá? É, tem o link da patente dos caras aqui. Uma tecnologia onde... @kin_de_underline_abaqui_que_falou. Deixem o like no YouTube. Ah, sim. Se você tá no YouTube, deixa seu like aí no YouTube, né? Por favor, você tá assistindo o programa aí, deixa o seu like no YouTube. Vamos combinar. Like no YouTube, por favor, né? Voltando. Então, pesquisadores lá de UK descobriram uma maneira, utilizando inteligência artificial e uns métodos de predição, onde você conseguiria aumentar a chance de achar o hash do bloco do Bitcoin, aumenta a chance em 260 fucking porcentos. Não é meme. Os caras publicaram um paper, os caras registraram a patente e estão dispostos a vender a empresa, a tecnologia, ou... a propriedade intelectual e tudo. Mas, cara, olha só, imagina que do dia pra noite, mais que 3,5 vezes aumenta a chance do cara descobrir o hash. Não tem ainda uma mineradora que tenha feito acordo com os caras e adquirido a tecnologia. Mas quem fizer, existe uma chance de sair na frente, tá? É pra achar 256. Quem que minera achar 256? Quem? Bitcoin, né? Então tá aí. É, então pode ser que pro próximo ano, aí 2024... não só tem um aumento de hash rate, mas como também a chance de minerar bitcoins com as mineradoras que fizerem uso dessa nova tecnologia, tá? A Noster me mandou ali, ó, hipoteticamente, se a rede da Lightning já estiver com capacidade de 10 milhões de Bitcoin, não poderiam utilizar os mineradores o mínimo possível, assim como as transações na mainchain caíram? Noster me, são coisas distintas, tá? A Lightning Network não é uma rede criada para você fazer o armazenamento dos Bitcoins para longos períodos. A rede da Lightning... obrigado pelos sensates aí, ó. Mr. Bitcoin, bring me money. Aí. Obrigado pelo sats. Então, a Lightning Network, o desenho da Lightning, até pelo ponto da outra pessoa poder... é complexo a outra pessoa poder fechar canal. Aí, se você ficou com a sua máquina fora do ar, o cara fecha o canal e você não tem uma watchtower, pode ser que o cara tente subir um backup anterior ao seu canal e tentar recuperar os Bitcoin pra ele. Dá pra sacanear, por isso que existe o watchtower. Tem tipo de golpe que pode ser feito na Lightning Network. É muito complexo. O Bitcoin seguro é Bitcoin na Layer 1. Na Layer 2, na Lightning Network, demanda uma manutenção. Ou você vai deixar o Bitcoin na mão de um terceiro, que vai fazer a custódia, ou você vai ter que rodar seu próprio nó e seus canais. Só que rodar o próprio nó e canais dá um puta no trabalho. Pô, você depende do cara não fechar o canal na sua cara, e fecha, aí fecha o canal na sua cara, é um puta de um fee, porque você paga a fee, né, paga a fee pra isso, se a rede tiver ainda congestionada, pelo amor de Deus. Então, quem tem nó na Lightning, ou só pra ele poder transacionar dentro da Lightning, ele tá tentando rotear, e se tá tentando rotear, o cara tá fazendo conta de Satoshi por Satoshi, é cada canal, fee de cada canal, fee de roteamento, o cara fechou na sua cara, é abertura de canal com mínimo de Satoshi, X possível, rebalanceamento, que é um saco fazer rebalanceamento na Lightning Network, de modo que você não perca o lucro, né, que você teve aí com os roteamentos. Então, não. Eu acho que a Lightning Network, ela tem um papel específico. O papel específico é rede de pagamentos. Não é uma rede para você armazenar bitcoins por longos períodos. Então, a rede principal do Bitcoin, ela nunca vai perder seu papel. Eu acho remota a possibilidade da rede principal, da lei um do Bitcoin, os mineradores perderem o seu papel dentro da rede. O underline Abaqui que falou, esses dias você viu AMA BTC 350. Não rola um AMA Lightning? Sempre tem dúvida sobre ele, hein? Podemos, a gente pode fazer qualquer dia. Teve um AMA BTC, né? É verdade. Mr. Olá, Bitcoin, obrigado. Bring me money. Olha lá, alguém aprendeu a usar Lightning Network com o Morning Crypto. Olha só que maravilha. Eu super agradeço. Eu tô vendo a galera aí.